Ah, me engasguei. Olá, pessoal. Estamos aqui com mais um vídeo no canal. Meu nome é Felipe Bellini e hoje a gente vai falar sobre como escrever para influenciar. Afinal, é sempre o nosso objetivo, a partir do momento que a gente quer mudar a opinião de alguém ou um determinado comportamento, é tentar influenciar essa pessoa. A gente está sempre vendendo ideias, vendendo hipóteses, e vale a pena a gente debater sobre isso. Afinal, é uma das sequências textuais mais ensinadas para os alunos, principalmente nos textos argumentativos aí das provas de concurso. Artigo de opinião, carta aberta e o gênero lá, provinha do Enem, redação do Enem. Antes de tudo, eu quero pedir que você se inscreva no canal. Não deixa de se inscrever no canal. Por favor, se inscreva no canal. Por favor. E entra lá no www.demuncio.com. Também quero esclarecer que esse slide, vocês me perguntam sempre, de onde é que você tira esses slides? E etc. Bom, alguns eu faço com a minha opinião, né? Com elementos que eu vou trazendo. Outros eu pego da internet um texto ou um infográfico e adapto para a sequência de slides. Nesses geralmente tem os links. Ou eu adapto de livros, ou tiro textos de livros. Hoje eu vou falar um material desse livro aqui, ó. Inglês para pais e filhos. A maneira mais fácil de compreender e explicar conceitos da disciplina. É da Carol, ela é uma... Carol Volderman. Ela é uma jornalista que desenvolveu vários livros pensando em facilitar a maneira como você dialoga com seus filhos. Sobre inglês, sobre ciências e sobre matemática, pelo menos é os que eu sei até agora. E é da editora Publifolha. Esse livro é bem legal, porque ele vai falar, né, desde questões de gramática, questões de pontuação, questões de ortografia e questões de comunicação. Claro que ele não substitui um curso de inglês, claro que ele não vai te dar as funções de ensino, mas vai te permitir conhecer bem o mundo. Mas isso daqui não é um review sobre o livro, né? Vamos para os slides. Esse slide é montado com um capítulo que é exatamente escrever para influenciar. E o que a gente tem que saber até então? É que, basicamente, os textos argumentativos, aqueles três que eu citei e vários outros, eles consistem em influenciar o público. Mas existe uma diferença bem séria entre argumentar e persuadir. Pessoal, a gente está o tempo inteiro vendendo ideias. Isso tanto nos textos escritos quanto nos textos orais. A diferença do texto escrito para o texto oral, quando você está montando uma sequência argumentativa, é que você quer muito, muito influenciar a pessoa. Mas você não está lá com a pessoa para perceber as expressões dela e para compreender como ela está reagindo. Então, o texto argumentativo, ele tem que ser muito bem pensado e estipulado. Vamos entender um pouquinho qual a diferença do que é persuasivo e do que é argumentativo? Isso vai nos ajudar a trabalhar. Bom, a construção do argumento forte, né, pessoal? Basicamente, os parágrafos argumentativos e textos argumentativos em geral, eles conflitam opiniões opostas. E você, para dizer que algo é certo, em geral, parte da premissa de que algo é errado. Isso é muito comum. E nessa ideia de opinião contrária, e como é que eu vou debater essa opinião contrária e desqualificar ela, eu tenho maneiras de pensar e expor isso. Se eu gosto mais de gatos do que cachorro, eu posso simplesmente colocar uma lista do que eu gosto nos gatos. Mas isso, por si só, não se constitui um parágrafo explicitamente argumentativo e deixa brechas para que as pessoas falem mal dos gatos em detrimento dos cachorros. Então eu procuro a superioridade dos gatos, nesse caso. Isso é um exemplo do livro. E eu vou raciocinar de maneira muito clara. Para isso, eu vou dizer, olha, os cachorros têm certas qualidades. Eles são amigos, fiéis. No entanto, eles têm vários defeitos. Por exemplo, daí você começa a rebater os defeitos do cachorro em prol das qualidades do gato. Então, olha aqui o exemplo. Razões pelas quais as pessoas preferem os gatos, os cachorros aos gatos. No caso inverso. Os cachorros são mais inteligentes.
Os gatos são espertos o suficiente para caçar, lavar e cuidar de si mesmo. Então, para preparar a argumentação, o que o livro sugere, o que funciona para os textos argumentativos, para a tua redação do Enem, é relacionar as razões que têm ponto de vista contrário. Então, ó, você quer dizer que os cachorros são mais inteligentes? Mas se eles fazem tudo que os gatos fazem, eles conseguem caçar, eles conseguem se alimentar por si próprios, eles se lavam, eles cuidam de si mesmos? Não, então eles são realmente espertos? Parece que não, né? Claro que a gente está falando aqui de um texto meramente ilustrativo. Por favor, quem gosta de cachorro, não me mate. Bom, segundo exemplo lá que ele dá. Os gatos são indelicados porque eles trazem ratos mortos dentro de casa. E daí, olha como é que ele desqualifica esse argumento. Esta é a maneira do que os gatos encontram de demonstrar afeição. Quando ele está te dando o rato morto, isso é um presente para você. Ele podia comer aquilo lá, mas ele está dividindo com você. Por fim, ó, ele dá o exemplo. Os gatos são antissociais, eles são simpáticos, mas não exigem atenção constante. Uma característica irritante dos cães. Olha só. Ele pega o defeito do argumento dele e repassa, mostrando que isso, perto da carência dos cães, é pouca coisa. Gente, isso é um contra-argumento. A gente teve dois exemplos, a gente vai ver muito mais aí. Mas o que a gente tem que entender é que o argumento ele tem esse quê de estar debatendo. Quando a gente não está montando um argumento com caráteres explicitamente contrários, a gente parte para a persuasão. A parte do texto persuasivo ele é mais unilateral e acarreta emoção, certo? Em geral, você pretende convencer o público a agir e, basicamente, a gente vê isso nos textos publicitários. Você está tentando vender um produto, você está tentando fazer com que a pessoa parta e faça parte da sua comunidade. E isso faz muita diferença. Olha ali o exemplo, né? A gente tem um símbolo de contra gatos e você nunca vai querer ter um gato. Texto persuasivo. Ele não aceita a opinião contrária, ele é mais radical. Ele explicita a informação de uma vez. E ele te vende uma mensagem que não necessariamente é que você concorda, mas de tanto você vê, você acaba levando. Um exemplo de texto persuasivo. Ninguém nunca fala mal dos gordos. Mas nas propagandas publicitárias só tem gente gostosa. É cabra gostosa, é mulher gostosa. E sempre essa visão explícita, ela faz com que a gente pense uma, duas, três vezes, né? Ó, um outro exemplo. Os cachorros são fantásticos. E um cachorrão lá, tenha um hoje mesmo. Viu a ideia de vender? Viu a maneira como o texto coage o leitor e busca para ação? Isso é muito comum lá no final do textinho do Enem, para quem está estudando os textos do Enem, quando você vai montar a tua solução. E daí, entre a proposta de solução e a conclusão, tu convida as pessoas a se engajar com a sua causa. Isso é persuadir. Claro que os dois andam juntos. O texto persuasivo, ele é firme, mas não agressivo. Ele traz histórias reais. Isso dá mais emoção. Você pode exemplificar o texto com personagens do dia a dia icônicos e que todo mundo conheça. Você pode fazer com que o teu leitor se sinta personagem do texto também. E daí você tem aquelas generalizações, mas que tem que ser feito com muito cuidado. Porque quando você generaliza uma situação, você está basicamente implicando que todos vivem aquilo. E nunca é assim. E daí você usa. Imagine na situação de fulano, que tem tais, mas você traz a pessoa para isso. Ou, os textos persuasivos, eles são acarretados daquele palavreado confiante. Você vai, definitivamente, você pode, possivelmente. Isso é argumentar e influenciar, tá bom? E tudo parte da necessidade de convencer. Você quer convencer. Redatores em gerais usam técnicas especiais para influenciar a opinião do público. A gente chama essas técnicas de recursos teóricos, retóricos, recursos retóricos, tá bom? E o texto persuasivo, ele vai usar essas técnicas e mais ainda do que o texto argumentativo. Mas, em geral, a gente vai ver que esses textos, eles se unem
e eles estão presentes. O que a gente está chamando de texto aqui são sequências textuais, tá bom, gente? Olha lá. A gente vai entender, então, que na necessidade de influenciar as pessoas, eu busco determinadas situações. Eu tento cumprir a emotividade. Então, emotividade. Então, eu vou querer fazer com que a pessoa se sinta influenciada com aquele texto e tenha uma emoção a partir daquele texto. Quando você cria um parágrafo, quando você está tentando convencer a sua mãe, quando você está tentando convencer o seu pai, o seu professor, o seu periquito, você está fazendo com que ele tenha uma determinada emoção. E ao argumentar e influenciar, eu quero que a pessoa perceba dor, perceba tristeza, perceba culpa, perceba raiva. Eu quero passar uma emoção. Um exemplo disso? Propaganda do trânsito. Vai aí no Google e procura várias campanhas publicitárias sobre o trânsito. Todas elas partem de uma emoção. Exemplo disso? Campanhas publicitárias de produto, no qual você, ao comer um sorvete, você tem uma baita de uma felicidade. Então, tem toda essa avaliação. Bom, quando o leitor já se sente assim, ele fica mais propenso a ser persuadido. Gatos trazem conforto e amizade ao velho, frágil e solitário. Gente, olha aqui. O gato é a salvação. Ao ler esse texto, você cria empatia pelo gato. Quem é que nunca se sentiu, né, frágil? Quem é que não necessita de amizade? Quem é que não quer um conforto? Então você vai colocando os lados positivos, mas você coloca também o texto adequado a quem é frágil, a quem é solitário. E quem é que nunca é frágil? Quem é que nunca é solitário em um determinado momento? Existe também aquela regra da repetição. Lembrando que você não vai fazer essa regra de repetição no mesmo período, e sim em partes separadas do texto. Às vezes, se repete uma palavra, frase ou estrutura para fixar uma ideia na mente do público e convencê-lo de que é verdade. Exemplo, aquelas listinhas tríplices. Cachorros são leais, cachorros são leais, cachorros são os melhores. Gatos são bons, gatos são independentes, gatos, enfim, péssimo exemplo porque eu não consegui raciocinar, mas você tem esse costume. Como é que isso acontece nas redações textuais que a maior parte do público pega ou nas campanhas publicitárias? Eu posso repetir mil vezes? Pode. Velha técnica do mil vezes que eu repito uma mentira, ela se torna verdade. Mas eu também posso ir colocando essas afirmativas no decorrer do texto. E na medida que eu coloco na minha introdução, depois do meu primeiro argumento, segundo argumento, eu vou tendo repetições e isso vai implicitando na mente. O importante é não deixar isso solto, é deixar bem amarrado com o texto. Você vai mudando o sujeito e na medida que você vai colocando o sujeito, recolocando aquele sujeito no texto, você usa outras expressões para se referir a ele e isso dialoga muito bem. E existe também aquela ideia do apenas o melhor. Eu estou falando do que é melhor. Use o exagero para enfatizar uma questão e atrair a atenção do público. Lembrando que esse vídeo, eu estou falando muito de texto argumentativo por causa dos meus alunos do terceiro ano, mas esse material ele é feito para qualquer texto que busca influenciar. Então você vai poder usar isso para qualquer coisa. O melhor, o pior, o mais barato, essas qualidades hipérbolas que a gente chama, elas funcionam para dar um contexto de impacto ao teu texto. Eu não poderia viver sem meu gato. O meu gato é o melhor. O meu gato é o meu mundo. Olha que legal. Ela generaliza. O gato dela é realmente o mundo dela? Não. Tem muito mais coisa na tua vida do que um gato. Mas, ao expor isso em um texto escrito, você determina a importância daquilo. E daí você tem algumas dicas de argumentação, né? Pergunte ao perito. Os redatores usam fatos, dados estatísticos, citações para respaldar seus pontos de vista e torná-los mais convincentes. Então, de acordo com fulano da universidade tal, os donos de cães têm mais problemas de saúde do que os donos de gatos. De acordo com fulano, funciona assim. Vocês conseguem perceber como isso funciona bem?
vocês conseguem compreender como o raciocínio linear disso, de citação, que é tão cobrada, funciona? Daí um parênteses. O textinho do Enem lá vai ter o texto, exemplo. Aquele texto, citar aquilo lá não conta a linha, mas conta para o desenvolvimento argumentativo lá do texto. Então, se tem uma citação legal que apareceu em um dos extratos, usa sem medo, certo? Quando você não lembra ao certo data ou fonte, mas você tem uma citação de fora, o que, que você faz? Segundo fulano, a opinião é essa. Você nunca vai citar explicitamente, você não vai colocar aspas. Você vai falar que você está colocando a voz da pessoa, né? Como fulano coloca, as coisas são assim, assim, assadas. Mas você vai usar o discurso indireto aí para retomar o texto da pessoa. Uma outra forma que se usa para influenciar é a conversa pessoal. Então, a partir do momento que eu não tenho autoridade, eu não tenho a citação, ou tendo ela também, eu posso falar com o público diretamente, como eu coloco para vocês. Então, ei, você, leitor, sabe, nós, público, o ideal é evitar o eu em textos argumentativos. Você vai usar o eu num diário, você vai usar o eu quando você estiver apresentando ali tua tese científica, que você desenvolveu realmente. Mas quando você quer colocar o contexto social, uso você, uso nós. Basicamente, você usa o eu. Quando você é a autoridade, o você, o ele, o ela, quando você quer atacar alguém, e o nós, quando você se considera parte do conjunto. Você, ele ou ela, quando você quer atacar ou quando você quer explicitar outra pessoa e deixar apenas a cargo dela. Então, tem que tomar um pouquinho de cuidado com isso, mas funciona muito bem essas orientações. Todos sabemos que você precisa ter gatos para fazer. Você não precisa ter gatos para fazer caminhadas. Então, assim, é muito interessante como, ao colocar você no texto, ele torna o leitor sujeito da ação. Vocês percebem? E daí está a tática de influência. Outra função simples e muito comum, mas tenham cuidado com essas perguntas retóricas, que vocês enchem a introdução e o texto de perguntas retóricas, mas não desenvolvem eles. Uma boa pergunta retórica fecha o texto muito bem. Pergunta retórica é aquela que não precisa de uma resposta ou não a espera. Todavia, ela faz o leitor refletir sobre os pontos que ele pode ou não ter considerado. Gatos são divertidos? Você pode brincar com seu gato? Tá entendendo? Ele realmente pode? Gatos realmente permitem brincar? Eu acho que sim, eu gosto de gatos. Por favor, pessoas que amam gatos, também não me matem. Mas essas questões no ar fazem com que o teu leitor reflita. O ideal é que você coloque uma questão no texto, na introdução, no início do argumento, mas que você responda a ela no final daquele argumento, ou se você colocar na introdução até o final do texto, tá bom? Bom, pessoal, olha só esse exemplo, né, para fechar. Esse cartaz, ele foi usado para o Exército Britânico lá na Primeira Guerra Mundial, para que as pessoas se alistassem. Ele mostra aí o Coronel Kitchener, que na época era secretário de guerra, dizendo que aos leitores que ele precisava deles. Mas é pessoal, ele olha, como eu estou olhando aqui para a câmera, ele aponta o dedo: ei, preciso de você. Ei, gente, preciso de vocês. Se inscrevam e compartilhem o vídeo, tá certo? Bom, pessoal, é isso. Muito obrigado. Até a próxima. Eu espero ter esclarecido tudo que tinha para esclarecer. Eu espero ter falado sobre textos para influenciar de uma maneira correta. Eu não quero que fique na cabeça de vocês que é apenas para texto argumentativo, isso daqui serve para a vida. E não necessariamente e unicamente isso serve para textos escritos. Os exemplos que a gente deu de argumentação funcionam muito bem para textos orais. Mas eu vou fazer um texto sobre como influenciar na oralidade. É isso, pessoal. De novo, até a próxima. Muito obrigado. Tchau.